Isso aí, beleza? Bicho pegando, couro comendo, vocês na programação irada do Garagem Rock. O maior prazer fazer esse programa para vocês. Sejam muito bem-vindos ao mundo da música, da educação, da cultura e, é claro, das coisas boas que realmente esse meio de comunicação oferece a vocês, beleza? Todos os domingos vocês têm a programação do Garagem Rock. Durante a semana inteira, reprise numa boa aqui no, na TV 21. Legal pra caramba. E ao mesmo tempo, mandar um grande abraço a todos os amigos, né, cara? Os Ninho da Adega Nós Travamos, os amigos que compõem realmente esse quadro cultural em Cascavel, e a vocês todos, realmente da sua amigo também, nessa parceria com o Garagem Rock, de oferecer esse super evento que chama-se Rockão, que é uma grande realidade em Cascavel e vem em novas edições com outras bandas também que estarão participando. Obrigado à Polícia Militar, Corpo de Bombeiros, CETRANS, né, a toda a moçada que fez parte das Secretarias de Cultura, Meio Ambiente, a Secretaria de Esportes, pessoal também, o prefeito municipal de Cascavel, né? Maurício Teodoro, sucesso pra você, grande brother, a Faraó também, que tem a maior força pra esse evento acontecer. Obrigado, Eliana, obrigado, Odu, também, pelo carinho e sempre prestigiando esse evento, beleza? A Faraó tem um trabalho legal com as camisetas, vários souvenirs de rock and roll e fala a linguagem do roqueiro. Isso é muito legal. Beleza? Vamos lá, moçada, falando com vocês também, falando em qualidade, Univel, escolha qualidade, escolha Univel, com a programação irada que vem agora com o vestibular agendado. E se você quer fazer o vestibular tradicional, é em outubro. Só ficar ligado na data, ficar ligado realmente nas informações, pelo site ou pelo telefone 3036-3636. Só falar com o professor Nito, que é um mago, né, cara, da educação, entende tudo, o professor Lúcio, a toda a equipe que estará à sua disposição para te oferecer o melhor. Terminou sua graduação, tem a pós e também o mestrado, em parceria com a PUC. Escolha qualidade, escolha Univel. Tá falado? Vamos rolar um pouco aí pra você de Criminal Love, yeah! A galera que arrebentou e finalizou esse super evento que foi o Rockão, na tua programação do Garagem. We'll be right back.
Yeah, isso aí, você está ligado no Garagem Rock. Vem comigo, meu bro. É, legal, legal. Pô, cara, foi muito irado o Garagem Rock, né? Fazendo a cobertura juntamente com a Perfect TV, grande parceiro do Garagem Rock. Grande abraço ao Cleverson, que esteve presente. As imagens que você está conferindo na nossa programação e também vai conferir por aí, chamar os amigos. Você, é claro, vai ter toda essa vibe legal, não só nesse momento, mas em vários momentos aí que realmente estaremos presentes em vários eventos culturais de Cascavel. E também vale salientar o Centro Cultural Gilberto Maia, o grande pote da cultura, onde começou toda uma vibe de bandas dos anos 80, anos 90, e logo, logo vem o Festival Garagem Rock, que vamos também fazer a cobertura, tá, moçada? E a galera aqui das escolas que vão sentar, bater um papo com o Cleves, com toda a equipe da Perfect, para ver a oportunidade de fazer também o Garagem Rock na escola, onde já aconteceu, que é muito irado, muito interessante, interage com a galera, e será um prazer ter vocês juntamente com a gente, tá? E vem eventos agora nas escolas estaduais, hein? Fiquem ligados, Colégio Marilis com a professora Iana, faz um super evento cultural de inglês maravilhoso, já estive no evento anterior, no ano passado, né? Em 2012, foi super legal no Colégio Marilis, e esse ano estarão com voo maior, fazendo esse super evento no Centro Cultural Gilberto Maia, que será palco de um evento fabuloso com os talentos dos alunos aí do Colégio Marilis. E também eventos legais que acontecem no Colégio Wilson Jofre, Heliodoro, Castelo Branco, Padre Camelo, Horácio, São Cristóvão, Olinda Trufo. Você tem também no colégio que pega ali da turma toda. É do Júlia Vanderlei e tantos outras escolas com diretores super bem antenados no que está acontecendo. Falando em direção, falando em coordenação, um grande abraço ao Vander Piaia, chefe do núcleo de Cascavel, professor Inês da Lavecchia também, que é vice, né, chefe do núcleo de Cascavel, que faz um trabalho incrível, a toda a equipe do núcleo de Cascavel, beleza? E fiquem ligados nos vestibulares que vem pela frente, moçada. Vai, com certeza vai coincidir o vestibular da UNIERP dia 8 e 9 com a UEM. Mas o importante é você se preparar legal, beleza? 2 dias de vestibular esse ano, hein? 8 e 9 de dezembro, juntamente com toda a equipe do Alfa, para se preparar super bem no semi-extensivo, beleza? É isso aí. Grande abraço a toda a equipe também que faz, compõe esse quadro maravilhoso do Restaurante Farias. A moçada sai do Alfa, termina o simuladão, já vai almoçar no Restaurante Farias. Termina a revisão no sabadão, está lá presente. E durante o dia também, né, cara? Então dê uma passadinha lá, onde oferece uma qualidade incrível em vários sabores, em vários cardápios para te atender super bem. Pessoal que gosta mais de salada tem uma variedade incrível de carnes também, saladas e muito mais. É só bater um papo lá com o Farias, vai ser muito bem atendido com aquele valor especial que só o Restaurante Farias tem. Com a melhor qualidade, é claro. Beleza pura? Show de bola. Grande abraço também ao Paulo Vessaro, da Ótica Vessaro, cara. Trabalho incrível, vários modelos de óculos, tanto para você usar aí, né, de grau, como os Ray-Bans, né, para você sair muito irado na cena com a sua moto, na vibe legal, sair com a sua mina, fazer aquela vibe, aquele clima interessante, aquele estilo rockstar, tem também lá, numa boa, beleza? Só conferir na Ótica Vessaro que você tem a melhor. Você conferir a melhor programação de rock and roll de Cascavel com várias bandas, cara. E tem muita gente. Se você colocou, gostou dessas bandas e tantas outras que estão aí batalhando na cena, tentando e muito mais, né? E é só vir com a gente que com certeza vamos formar um quadro muito legal na cultura de Cascavel, com Garagem Rock e toda essa cena que está acontecendo de uma forma ampla. Inclusive o prefeito municipal de Cascavel, Maurício, né, Teodoro, né, querido Teodoro, já nos deu todo o aval para fomentarmos essa música em Cascavel. O rock vai dar um espaço super legal para a gente também. Então, galera, fiquem preparados que vem novidades no ar, beleza? Grande abraço aos lindos da Adega Nós Travamos, a todos vocês, pessoal da sua amigo, né? Faz um trabalho incrível, tu aí, Evelino, Léo, Edu, todos vocês, é seu amigo, que realmente compõe esse quadro fenomenal de amigos que realmente oferece aquele trabalho interessante dos cães abandonados na cidade. Tem que fazer sua parte, não adianta só ficar falando, cara. Tem que fazer sua parte, beleza? Parabéns a toda a minha família, Rose, David, Bruno, Lucas, todo mundo que ajudou pra caramba, o Cleverson da Perfect TV, a galera da Polícia Militar, a galera aí das secretarias de Cascavel, que ajudaram pra caramba, prefeitura, e também o pessoal do Bombeiros que foi lá cortar a árvore no dia, e vocês da Cetrans, todo mundo que de uma forma ou de outra, né, colaborou, a Agro Andrés, o Maurão, a Faraó, também que deu uma força patrocinando o evento, acreditando. Tem que ser dessa forma. E vamos precisar da força de vocês também. Como aconteceu a manifestação na Câmara Municipal de Cascavel, também que ajudou patrocinando. Cada vereador deu uma graninha para ajudar no equipamento de som, que o PIT fez um valor legal para que a gente pudesse realizar. Beleza? Com essa mensagem, fique com Deus, uma ótima energia. Confira um pouco mais das bandas de Cascavel. Saúde, paz, muita energia positiva para vocês. Deus no coração. E sem loucura no trânsito, sem bebida, hein, moçada? Chega de gui-gui-gui, entendeu? Bye, bye, fui. Tchau!